Sol, música e muita gente feliz foram a combinação perfeita para o segundo pré-carnaval de Piraquara. A tarde de domingo foi bastante animada, com foliões de diferentes idades no Parque das Águas Jacob Simeão. Famílias, grupos de amigos, blocos com seus abadás, se embalaram com marchinhas de carnaval e outros grandes sucessos. A animação ficou por conta da Guaritubanda, que mais uma vez encantou o público e participou do evento de forma voluntária. A escola de samba, a Trupe do Samba, realizou uma participação especial, abrilhantando o evento. E ainda a apresentação da bateria com alunos de percussão do CEL e do Centro da Juventude. É uma iniciativa muito legal da prefeitura, porque geralmente a gente precisava sair fora para procurar uma animação dessa. E essa interação com o povo de Piraquara é muito bacana, uma energia muito legal. Nossa, tá uma delícia, tá maravilhoso. Você veio com a tua família? Sim, vim com a minha sobrinha, meu neto e minha sobrinha neta. Tá ótima a festa, maravilhosa. Eu vim aqui no parque com a minha mãe, eu tô se divertindo muito no carnaval. O pré-carnaval foi organizado pela Prefeitura Municipal de Piraquara por meio da Secretaria de Cultura, Esporte e Lazer. Alegria, macarena, alegria, macarena, alegria, macarena, alegria, macarena.